Oi, gente, eu sou a Lu Lamper, espero que esteja tudo bem com vocês e com seus familiares. Hoje nós vamos fazer essa peça. Olha que peça linda! Olha aqui. Eu fiz primeiro essa, né, que eu sempre faço, testei direitinho, né? E eu tô deixando para vocês dois moldes em PDF para imprimir em tamanho natural, tamanho original, tá? Então, o link está aqui abaixo na descrição do vídeo. Vocês vão ver lá, moldes para imprimir em PDF, tá? Tá, o tamanho GG e o G. Gente, tem gente que me pergunta como eu faço para diminuir ou para aumentar. É muito simples, gente. Inclusive, eu falo isso no passo a passo, tá? É diminuir aqui na parte frontal, seguindo a mesma curvatura, tá? Ou diminuir ou aumentar, tá bom? E as medidas também, às vezes precisa aumentar isso aqui, tá? Porque cada o rosto é diferente, né? Normalmente esse tamanho aqui dá para muita gente, né? A grande maioria, tá? Então, nós temos o grupo Lulamper Moldes. Quem tiver interesse em participar desse grupo, se inscreva no meu canal, que é para os inscritos no meu canal, tá? E peça a participação que eu aprovo. O link está aqui abaixo na descrição do vídeo, tá? O link do grupo Lulamper Moldes, tá? E você que está inscrito no meu canal, eu quero te agradecer de todo o coração. Muito obrigada pelo teu carinho, por estar aqui comigo. E você que gosta do que eu faço, né? Gosta de assistir minhas aulas, se inscreva no meu canal, tem muita coisa bacana. E também quem tiver interesse em me seguir no Instagram, eu vou ficar muito feliz. Obrigada a todos vocês, tá? Que se inscreveram no canal da minha filha, que estão se inscrevendo. Darel e Larissa Lamper, né? Tá aqui abaixo também na descrição do vídeo o link do canal delas. Tá bom? Então não esqueçam, os links para os moldes tá aqui abaixo na descrição, assim como também o do grupo Lulamper Molde, gente, tá? Não tem erro. Tá bom? Então vamos começar e um grande beijo para vocês. Gente, eu tô usando o Tricoline de algodão. Então, os moldes eu vou disponibilizar dois tamanhos, G e GG, tá? Cortar do mesmo tamanho, tá? Os moldes são em PDF, só é cortar eles do mesmo, imprimir e cortar do mesmo tamanho. Outro detalhe, quem quiser aumentar ou diminuir esse molde, os moldes, só é aumentar aqui ou diminuir na parte frontal. Tá? Um exemplo aqui que eu vou fazer o G. Olha, eu aumentei, fiz uma modelagem para GG. Aumentei aqui 1 centímetro, tá? Nesse molde e puxo pro rosto do meu esposo, tá entendendo? Então é muito simples, tá? A modelagem disso aqui. Então vamos lá. São duas peças, principal e duas para o forro. Para essa parte aqui, né, onde vai fazer o encaixe, nós vamos cortar duas peças de 17 por 10 centímetros. São duas. Estou usando o número 8, o elástico. Duas peças, 11,5 centímetros. O velcro, 2 centímetros de largura. Vocês vão cortar 6 centímetros. Ok? Então, vamos começar pela essa parte do encaixe. Eu sempre, como eu falo para vocês, eu gosto das coisas muito bem acabadas, né? Então, olha, observe como é que tá aqui. Eu já fiz isso. Dobrei ao meio, dobrei as laterais e dobrei ao meio novamente e já passei a ferro. Fiz isso nas duas peças. Agora, eu vou fazer isso aqui. Olha, dobrar ao meio, mas pro lado ao contrário, direito com direito.
Vou passar uma costura, vou fazer isso nas duas peças. Uma costura pezinho de máquina. Depois que eu passar essa costura pezinho de máquina, eu desviro e dobro novamente do jeito que tava, tá? Essas aqui, eu vou colocar direito com direito. Passar um pezinho de máquina. Passei o pezinho de máquina nas duas, eu vou cortar um pouco mais para diminuir a folga da costura, tá? Para ficar melhor a peça quando para ela ficar mais bem definida. Então, já passei as costuras, cortei um pouco, né? Aqui, ó. Essa aqui, fiz a costura também, olha, botei para dentro as dobras e fica o acabamento assim, perfeito. Tá? Fiz nas duas. Agora eu peguei o elástico, nós vamos fazer isso. Olha o que eu vou fazer. Essa parte aqui da abertura, vocês vão medir daqui para cá 5 centímetros e meio. Tá? Já medi. Fazer isso nas duas partes. Aí eu vou posicionar esse elástico aqui no limite da marcação de 5 centímetros e meio. Eu marquei aqui no elástico menos de 1 centímetro para colocar para dentro, olha. E tô obedecendo isso aqui. Pronto. Vou fazer isso nos dois, tá? Colocar o outro também, olha. Tá aqui a abertura. Eu tô colocando no limite da marcação. 5,5 centímetros para lá. Bem certinho. Eu vou passar uma costura rente nas duas partes. Aquela costura bem, bem juntinha da dobra, né? Vou passar até aqui. Começo com retrocesso e termino com retrocesso. Acabei de fazer isso, eu vou posicionar o velcro. Olha aqui. Observe que um fica para um lado, né? Opa, deixa eu tirar isso aqui. E outro para outro. Porque vai ter que fazer isso, né? Vai ter que encaixar assim. Então, depois que passei, eu vou posicionar o velcro. Colocar aqui. Bem juntinho aqui dessa parte, olha. Aqui tá a abertura, que é onde nós vamos inserir na máscara, tá? E essa aqui é a parte do encaixe. Aí eu vou colocar aqui e vou passar uma costurinha pra costurar esse velcro. Então, observe que eu tô aqui com essa parte da abertura e aqui também. Então, eu vou precisar depois fazer isso, né? Os dois estão com a abertura pro mesmo lado, pra ficar bem bacana. Aí, eu vou posicionar essa outra parte, olha, aqui. Que é onde nós vamos encaixar esse velcro, tá? Aí, eu vou fazer a mesma coisa. Vou posicionar ele aqui. Tá? Bem facinho, né, gente? Já vou fazer isso, então, tá? Olha, ficou assim, tá? Já posicionei o velcro. Tá? Agora vamos fazer isso. Aqui, observe que tá o elástico. Então, nós vamos medir no outro lado, 1 centímetro e marcar. Marcou esse 1 centímetro, fazer isso nas duas peças. Só é riscar até aqui nesse iniciozinho. E cortar. Olha, a mesma coisa fazer desse lado. Tá aqui, né? O elástico, a gente vai medir 1 centímetro do outro lado e vamos cortar.
Fica assim, né? Olha, observe o corte, ficou dessa forma, tá? Agora nós vamos fazer isso. Vamos medir 1 centímetro nessas laterais. Da essa base pra cá. 1 centímetro. Fiz aqui, aqui, em todas as partes. Agora vamos fazer isso. Aí vocês vão ver qual é a parte de baixo, né? Que fica a parte do queixo. É essa aqui, olha. Então, é essa onde vai essa peça aqui. Aqui. Olha, essa aqui fica pra cima, né? Entendeu? E essa parte que tá cavadinha vai ficar pra baixo. Eu vou posicionar ela aqui, tá? E vou posicionar essa outra também aqui. Tá? Assim. Agora eu vou pegar essa parte do elástico. Deixa eu ver se eu tô fazendo certinho com a parte de cima. Isso. Que vem para a parte de cima, né? Essa aqui é a parte do queixo. E vou posicionar nessa parte aqui, olha. No limite aonde eu medi 1 centímetro. É muito simples, olha, fica assim. Aqui eu faço a mesma coisa do outro lado. Olha, observe como fica, tá? Não deixar esse elástico dobrado, tá? Tem que ser assim, olha, direitinho. Fazendo as duas partes. Feito isso, aqui a parte de cima, nós vamos pegar aqui, ó, direito com direito, colocando sempre uma costurinha para um lado e a outra para outro. Vamos botar costurinha com costurinha. E vamos prender. O outro lado a mesma coisa. Colocando isso aqui para dentro. Ver a posição que tá a dobra. Pronto. Aqui. Aí eu vou fazer isso, olha, ficou certinho aqui, aqui. Eu vou começar a costurar daqui, olha, aonde tá essa parte, né, o velcro. Eu começo a costurar daqui, pezinho de máquina, bem rente a essa parte, que vai ficar essa abertura aqui pra gente desvirar a peça. Aí eu vou costurando toda a volta e termino aqui, bem no, prendendo o elástico. Prendi esse elástico, aí eu faço um retrocesso aqui para desvirar a peça, ok? Gente, olha que peça linda que ficou. Tá aqui a abertura, deixa eu mostrar para vocês. Olha onde eu desvirei. Costurei por dentro até o limite dessa peça, dessa partezinha de baixo, depois até o limite do elástico e deixei a abertura, ó. Passei bem a ferro já. Olha. Aqui. Olha o encaixe aqui. Perfeito, olha. Tá? Então, agora nós vamos fazer isso. Vamos fazer uma costurinha rente em toda a volta, tá? Aquela bem pertinho dessa dobrinha da costura. Bem direitinho para sair bem bonitinho, tá? Eu vou começar por aqui. Né, por onde tem a abertura, tá? Então, vamos lá. Então, vamos começar com retrocesso e terminar com retrocesso. Deixa eu dar uma dica pra vocês. Olha, em cima, na linha de cima, eu tô com a rosa e embaixo com a branca, por causa do tecido. Olha como é que eu faço. Por exemplo, aqui tem rosa, né, no tecido. Eu vou começar exatamente aonde tem o rosa, porque quando eu encontrar a costura aqui no rosa, não vai aparecer
esse encontro de costura, tá? Isso é uma dica para vocês. Porque se eu começo no verdinho aqui, vai aparecer o encontro. E aqui não. Porque a linha tá da mesma cor do rosa. Da cor rosa, tá bom? Então vamos lá. Gente, outra coisa, às vezes você vê eu puxando um pouquinho, mas eu não tô puxando, eu tô apenas arrumando. Vocês nunca costuram puxando a peça, tá? Que isso deixa a costura, os pontos da costura todo desalinhado e feio, tá? Então eu só faço isso, a impressão que dá é que eu tô puxando, mas não tô puxando, tá? Só tô assim movimentando, ajeitando a peça, tá? Gente, olha que peça linda. Ficou maravilhosa, tá? Olha aqui a parte do. Fica super bem encaixadinha, olha. Tá? Então, eu vou colocar agora para vocês verem como fica, tá bom? Então, gente, olha como ficou. Que peça linda. Olha. Olha aqui do lado. Você pode colocar por cima do cabelo, pode fazer um rabo de cavalo. Ela fica linda, fica maravilhosa. Tá, então, obrigada pelo carinho de vocês. Aproveitem bastante, se cuidem. Um grande beijo.